contacto puso al azar. Y va la pelota al área. Salta Brian Montenegro. Cabecea Montenegro. Baralhas. Tentou a inversão, a bola vai sobrar no Brian Montenegro. Ele carrega, pé esquerdo, bateu no cantinho. Gol! Boa essa jogada na qual Quintana cambia. Era um passe ao vazio e a saída do Tadro. Pelota na área. Quintana, viendo los cuatro medios, está el primero, cabezazo. Joga aqui pro lado direito, Arnaldo vai buscar lá a grande área, vem o cruzamento, desvio de cabeça, Cássio! E tome contra-ataque, tome Atlético. Brian Montenegro, no mano a mano, carrega Brian Montenegro, perna esquerda. La quiere Ramón Coronel, arranca y va al contragolpe de Montenegro. Derlis está solito, Derlis está solito. Montenegro para Derlis González, está en el área, se acomoda, tira. Gracias Freddy, pelota de Huguito para que la corta vaya. Va Montenegro, cruzó, rebote Walter, solo tira. Eduardo Tomás, autorizado, la batida. Montenegro! Gol! É, Lindoso fez o corte. Escanteio para o Atlético. Levantamento vem Arthur, levantou na trave! O toque! Com rebote na pedanga esquerda. Vai buscar um espaço para fazer o cruzamento. A bola veio por baixo, a batida! Pro gol! Marca Brizo en la creencia de que Bruno tiene un sitio, ¿verdad? Sí, señor. Pelota al área, profundo, Brian está, está por Rodo Santos, está por campo, avanza Olimpia, Fernando Cardoso, Alejandro Silva, Cardoso, le quedó a Brian, está, le pegó, Ojeda, Ojeda, puso el cuerpo. Garcete ya la dominó el 10, la tiene Derlis, centro para Montenegro, tapó Medina, le quedó a Cardoso. La va a buscar por el lado derecho Fernando Cardoso en el salto con Wildo Alonso. Metió para Brian, está, le pegó. Ruan con el pie. Significó el primer gol ahora el córner de Fermi en el centro, golpe de cabeza. Brian Montenegro, que cerca pasó. Tito Torres que llega. Batito, centro, peligroso. Entró Brian, golpe de cabeza. Travesaño y afuera. Llegó Olimpia. Gómez, Derlis por derecha, por izquierda, Brian, Gómez, Brian, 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 le pegó. Gian Pablo Fernández ataca, Olimpia volvió allí. Para que Derlis vaya mano a mano con Patiño, la pelota al medio, tapó Jan, parecía gol de Brian. Dudu, Danilo cruza, Brian Montenegro ajeitou, Shailon, tira. Grêmio Cuiabá. Bola tá rolando já para Red Bull Bragantino e Flamengo. Olha a cabeçada, que defesaça do Santos. Tá. Bonzinho ali, mas deu para partir em velocidade. A arrancada é boa do Ayrton. Ele rolou. Bomba pro gol, Walter. Ticano. Recebeu o Janderson. Olhou para a área. Optou pelo cruzamento. Montenegro. Doris. Na panturrilha. Bola longa lá pra dentro, buscando o Montenegro, tirou da marcação do primeiro e do segundo, Janderson pra fora! Escanteio para o Atlético, vai ser cobrado na direita. Baralhas levantou, toque de novo do Montenegro, é a defesa do... Tivemos a primeira alteração na partida. O Arnaldo, né? A cada ali não gostou não. E vem o Atlético. Esse o Brian Montenegro, cruzamento para a área, para o De La Torre, a bola...
Aí a confirmação para você. E o Vitor Luiz recebendo atendimento. O Palmeiras se defende, vem Atlético... Mas definitivamente não foi o caso, nada se marcar. Você viu o gesto do árbitro ali, o Flávio Rodrigues de Souza, né? Encostou. Segue o baile, vai! O Rickson encostou para reclamar e mandou seguir. Tentava ir para o ataque, se perdeu com a bola sai. Lateral já cornado pelo time do Atlético. Vem trabalhando pelo meio. Oliveira. Bola com o Toró. E vem de pé em pé. Brian Montenegro. Acabou de entrar. A torcida está gritando olé. Para um time de... Roubada de bola do Atlético Goianiense. Aberta na direita. Vai pintar o cruzamento. A tentativa de cabeça. João Paulo. Aí o Romarinho vai por dentro. Está congestionado, né? Ele briga. Recupera o William Maranhão. Olha a saída do Atlético. Com esse resultado, o time do Internacional está indo para 51 pontos, está ultrapassando o América Mineiro, é o oitavo colocado. Lembrando que o Juventude, na última rodada, vai jogar em casa, vai pegar o Corinthians em casa, hein? O Corinthians não rebaixou jogando direto, mas se perder para o Juventude, pode rebaixar indiretamente o time do Grêmio. Que isso. Vem o Atlético. Montenegro. Tentou passe atrás. O time do Inter vem para o combate. A bola volta. Janderson. Quanto tempo o árbitro deu de acréscimo nesse primeiro tempo? Eu acredito que foram 2 minutos, né? Pense aí, gente. Tá tirando a vaga do Bragantino, o time do Fluminense, hein? A vaga na fase de grupos, né? O Bragantino na fase de grupo. Janderson. No Brian Montenegro. 24ª rodada do Campeonato Brasileiro. Olha o Dragão buscando o primeiro ataque. Bola esticada do lado. Acabou cortando o Anderson. E tome contra-ataque, hein? Brian Montenegro. Paraguaio dá um bico, inverte completamente a jogada. Chama lá pelo setor esquerdo. É o Dudu que está machucado hoje. Ah, mas vai fazendo uma partida primorosa. Bola com o Léo Pereira. Foi o cabeçazo de Corozo ao centro de Alvarado desde o córner. Pare de contar. Totalmente. Acá está Montenegro. La paremos. E solito aí para salir. Está o conjunto brasileiro. La empalaram Montenegro, Pecho, que foi o que chocou com o árbitro Vargas. E depois se durmieron. Va Montenegro por el medio gol de Jorginho. No, se la tiró para el otro lado. Y este es Ayrton. Pide. Rolou para o Shailon de primeira. Ele bate. Max Miller rebate. Vai insistir o Dragão. Chute do Jorginho. Esse tipo de jogo para dificultar a troca de passos da equipe do Atlético. Na hora que tiver a bola, sair com cuidado, mas sair para tentar essa classificação. Montenegro chegou na área. Tentou o cruzamento. Mas o time goiano, nos minutos finais de cada tempo, foi lá para marcar e vai tentar chegar de novo com o Brian Montenegro. Tá lá na área, olhou quem tem como opção, entregou para o Shailon. Ayrton, aos 49, 3-0 para o Atlético Goianiense. Tá querendo mais? Brian Montenegro, Marlon Freitas querendo dele também. Do Grêmio Anápolis, até então não tinha vencido, vai vencendo, vai chegando a 5 pontos. Aí você vê, camisa 18, Brian Montenegro. Tá com os dois atacantes na área. O Brian tentou. Campeonato Goiano. Aí o Atlético com as mudanças. Brian Montenegro entrou nesse... Colocou o Renato, que é o 18, que também é um segundo volante, né? E aí com a entrada do Renato, ele colocou centralizado o Thiago Gaia como centroavante. Vai você, Fernandinho. Olha o Atlético...